Geladeira Bosch, 403 litros. Tá fazendo uma maior zoada aí na ventoinha quando ela liga. Vamos fazer o teste aqui. Ligou. Ela agora ela ficou fazendo maior zoada aí o dia todo, fazendo a zoada. Então a gente vai desmontar para ver o que que é. Você vai desmontar, desparafusar esses 3 parafusos aqui. Eu já deixei já pronto aqui, já desparafusado. Depois que você desparafusar, você puxa. Agora você vai desparafusar esse daqui. Esse daqui também. Tira o isopor, cuidado para não quebrar. E agora, olha o que que é aí, ó. Problema da zoada. Então, a ventoinha dispara, batendo no gelo, faz uma maior zoada e você não sabe o que que é. Aí você paga por profissional, o profissional vai te cobrar 30, 40, 50 reais para fazer o que? Desempedrar esse gelo. O que é que você faz? Pega um secador de cabelo e vamos derreter esse gelo até ele ir embora todo. Pronto, agora eu tirei o gelo, olha ele aí. Tá vendo? Tirei o gelo, aqui tá o gelo batendo aqui nessa ventoinha. Então tava fazendo uma maior zoada. Aí agora pronto. Vamos só ligar pra gente fazer um teste se ainda vai continuar fazendo a zoada. Ó, a ventoinha girando normalmente e sem zoada nenhuma. Agora é só você fechar. Vamos desligar para a gente fazer o processo de fechamento da geladeira. Não tem segredo nenhum. Você vai botar o primeiro o isopor. Depois do isopor, agora você vai colocar a parte de baixo. Aqui você vai prender os parafusos. Aí você vai prender a parte da parede do fundo. Você vem prende os parafusos.
coloca a tampinha daqui. Pronto, agora é só fazer a limpeza da geladeira. E a geladeira está funcionando agora normalmente, sem zoada. O gelo está aqui. Geladeira Bosch Frost Free, 403 litros.